Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é André Schneider, criador de conteúdo do Rivotril Games. Estou aqui com o jogo Animal Crossing The New Horizon. Eu acho que é assim que pronuncia. É... Novo Horizonte. Vamos jogar aqui desde o comecinho, tá? Não é um jogo que eu sei muita coisa. É um jogo muito divertido. Porém, eu não conheço muito, tá? Ah, esse jogo aqui, ele já foi lançado há muito tempo, né? Só que... Deixa eu só colocar aqui o nome. Só que a gente tá fazendo conteúdos aí. Pra agregar aqui no canal, que o canal tem poucos conteúdos sobre esses jogos. Então, eu tô trazendo aqui pra vocês, beleza? Lembrando, pessoal, que esses jogos eu tô trazendo, como eu disse, já pra agregar. Aí, toda semana vai ter vídeo aí de jogos diferentes. Geralmente, eu vou trazer de PlayStation, de Nintendo Switch, de PC, entendeu? Só que, por enquanto, eu tô fazendo só de Nintendo Switch, porque eu tenho muitos jogos que eu nunca fiz vídeo, nada, sabe? Então, eu uso só pra live, essas coisas. Mas... lembrando que toda quarta-feira nós temos o podcast, tá? Além disso, nós temos também, todo domingo, nós temos conteúdo aí de... Como que é o nome? Nós temos uma... Viajei. Nós temos aí conteúdo da série que eu tô fazendo, de Tormented Souls. É um joguinho Nintendo Switch que eu tenho aí, tem várias plataformas, mas a minha versão que eu jogo é de Switch, tá? E também nós estamos tentando chegar aí à marca de 1000 inscritos, se vocês puderem ajudar a gente. Eu agradeço muito. Se gostar do conteúdo, dá um like. E não é obrigado, tá? Se dá like se você quiser. E se gostar mesmo, você compartilha com o seu amigo aí pra tentar chegar a essa marca de 1000 inscritos aí. O canal é pequenininho ainda, porém a gente tenta fazer o máximo possível pra trazer conteúdo pra vocês, beleza? Ah, e lembrando que a gente sempre tem também as análises aí que a gente sempre faz dos jogos, tá? E é isso, vamos... Nossa... O ruim é que eu vou escolher tudo padrão, tá? Vou escolher tudo padrão. Só pra ir mais rápido. Esse jogo aqui, ele é meio sacana, né? Que tipo assim, você tá fazendo um check-in pra ir pra uma ilha e tal. Aí chegando lá, o cara faz você ficar com uma dívida enorme. E você tem que trabalhar pra conseguir pagar essa dívida, tá? É muito suspeito. O jogo é muito bonito, ó. Olha a animação da cigarra ali, mano. Vou pular aqui pra ir mais rápido. O jogo é muito bonito, não é à toa que ele é um dos jogos mais vendidos no Nintendo Switch. É o que mais chama público, tá? Estamos chegando na ilha. É tudo loot disfarçado. Né?
Ah, é só um lembrete, tá? Toda vez que você começa um save ou uma gameplay, é sempre os personagens aleatórios, esses dois aqui, tá? Eles são randômicos, tá? Acho que aqui vai me dar o coisa. Vai me dar uma barraquinha. Tipo assim, eu não conheço muito esse jogo, mas eu sei o começo dele, né? É bem simples. Por mais que não esteja em português, é bem triste isso, tá? E essas vozinhas também, essas vozinhas dá um medinho. Isso aqui. Isso, me deu barraquinha. Aí o mapa. Bora. Acho que os outros aqui só fala. Esse cara aqui, se eu não me engano, ele vira prefeito, esse. Tá, não vamos coletar nada. Eu vou fazer minha casa. Não posso coletar nada ainda. Mas eu vou fazer minha casa aqui perto do rio, cara. Agora eu tenho que fazer meus dois amiguinhos fazer suas casas também. Posso correr já. Tá, ainda não posso coletar, porque tem que. Tá querendo fazer cada perna minha? Beleza. Eles vão fazer. É sempre um triângulo a localização das casas. Beleza. Tem a outra ali que também quer fazer a casa dela, só que vai acabar com as minhas coletas aí. Mas vai se ver aqui mesmo. Todo mundo fez a casinha. Beleza, agora a gente só vai escolher o nome da fazenda, tá? Ah, não, minto. Eu acho que eu vou ter que fazer coleta pra ele. É, isso mesmo. Eu já aproveito e já coleta tudo de uma vez, porque ele vai mandar pegar madeirinha. E frutinha também. Graminha, tudo é bom pegar.
Mas não é isso que ele quer, tá? Isso aqui eu tô coletando porque eu quero. Mas não é isso que ele quer. O que ele quer é gravetinho. Olha. Nossa, tem fruta pra caramba. É um joguinho super bom pra você relaxar, tá? Esse aqui eu não conhecia muito, só que eu acho que o primeiro jogo dele, se eu não me engano, foi pra GameCube. Não fez muito sucesso aqui no Brasil, porque o GameCube mesmo não fez sucesso, sabe? Então... Mas o jogo é muito gostosinho, eu jogo bastante Stardew Valley. Apesar de Stardew Valley estar em português, né? Ele... me atrai bastante, sabe? No quesito fazendinha, se craftar, fazer as coisinhas. Bem interessante. Precisamos trazer um conteúdo do Minecraft, por mais que Minecraft seja flopado aqui no YouTube. Queria trazer a versão minha de Nintendo Switch que eu tenho. Só jogar um pouquinho mesmo. Sabe, sem compromisso. Vou cortar esses aqui que estão em volta. Já tem 8? Já tem. Só vou coletar esses aqui que estão próximos já. Aquele coleta ele vai pegar, tá? Aí eu não vou ter os itens. Então é bom pegar dele. Que isso? Ué, o bichinho, né? Tá, aqui já foi tudo. Vou pegar essas madeirinhas que estão aqui, a putinha tá ali, acabou. Aqui tem muito mais coisa pra pegar, né? Vamos lá. Sozinho jogar. Tá, acho que chega, né? Acho que chega. Tem mais um ali, não tem? Não, não tem, não. Eu tô viajando. Tá, vem aqui, fala com ele. Tá, ele vai pedir 10 coisas, já tenho também. Acho que é 8, né? 8 frutas só. Eu não sei quantas frutas é, mas eu sei que ele pega minhas frutinhas. Vai acender a fogueirinha. E aí nós vamos escolher o nome da ilha. Não adianta, já que eu vou colocar como Revolta do Games. Eu acho que não cabe em Revolta do Games. Ah.
É, eu acho que não cabe não. Quer ver? Não vai caber. Sabia. Então é, de outro jeito tá bom. Aí sempre vai ser o meu, tá? Eles vão escolher. Por que a gente escolheu o outro bando, viu? Aí tá, aí eu vou dormir. Aí esse Tanuki, filho da mãe, ele vai virar o prefeito da ilha, entendeu? E ele vai falar que eu tô devendo pra ele, entendeu? Tá todo mundo comemorando e tá, tal. Eu não sei quem deles vai me dar, mas um deles vai me dar uma cama. Acho que é você? É, é isso mesmo. Que isso? Tá chapadona já. Deixa eu ver se não tem mais alguma coisa pra coletar aqui. Ah, tem pedrinha, né? Não coletei nenhuma pedra. Eu quero pedra. É, veio aqui, tranquilo. Será que consigo colocar aqui no cantinho? Aí eu vou colocar aqui no cantinho. Isso, ficou bonito agora. Ai, meu Deus, eu não sabia. Beleza, vou colocar o rádio aqui. Não! Tá, tá bom, tá bom, tá bom. É, o rádio, o rádio. Ah, beleza. Não! Ai, confuso. Deixa eu colocar a cama desse lado aqui que tá me confundindo, cara. Lanterna, eu coloco aqui. E o rádio eu coloco aqui. Beleza. Tá. Só que a cama tá ao contrário, mas beleza. Thank you.
É, aqui ele fala um pouquinho da ilha e tal. Você pode fazer suas coisinhas, né? Ah, o Tonuki já vem aí, ó. Enche o saco, viu? Ele vai falar que eu tô devendo pra ele uma fortuna lá. Ah, é. Primeiro ele ligar o celular e tal. É o Nokfone. É Nokfone, né? Ah, interessante, cara, os itens que tem aqui. Esse contrato. Olha lá, olha a quantia. E tá andando lá atrás, lá, coletando as coisas. Beleza, tô devendo tudo pra você, velho. É, e eu fico feliz ainda por dever pra ele. Beleza. Isso. A Nintendo mandou pra gente. Tá pescando. No começo não tem quase ninguém, tá? Deixa eu entrar aqui na casa do pilantra aí. Beleza. Tá, eu posso usar os materiais, tá, beleza. Isso aqui, pronto, já tenho. Beleza, agora eu posso pescar. Certo, vale, uma das coisas que eu mais gosto de fazer é pescar. E...
Tá, eu tenho que coletar mais coisa pra fazer ela. Ah, tá. Isso aqui é um caixa eletrônico. Que legal. E roupinha. Ah, tô pensando por exemplo. Esse baú aqui. Ai, que medo. A gente tinha jogado fora o negócio. Nossa, passei medo agora. Oi. Beleza. Deixa eu colocar minha máquina. Eu acho que é a máquina de reciclagem ou minha máscara, minha coisa de pesca, né? Eu não sei. Que isso? Difícil, hein? Eu quero colocar na parede. Aê, agora sim. O que é isso aqui, cara? Tá, tem uma... Ah, são sementes! Ficou legal. Agora essa caixa eu não sei porque serve, então eu deixei. Bom, eu vou tentar pescar lá. Eu vou tentar pescar aqui do lado de casa, porque... Tem, né? Aqui. Eita, deu uma travadinha. Não rolou. Não rolou não. Tem um escorpião aqui, cara. Não posso pegar. Ah, deu peixe ali. Eu tô muito longe, velho. Aqui, ó. Ah, eu fiz muito barulho, cara.
Vamos pescar junto, então. Acho que nem vai rolar de vir pescar, não. Bom, então é isso. Vou finalizando por aqui, pessoal, para o vídeo não ficar muito longo. Se caso você gostou do vídeo, não se esqueça de ajudar a gente a chegar no 1.000 inscritos aí, tá? Dá um joinha também para ajudar. Não é obrigado a dar joinha, como eu falei, mas ajuda muito no engajamento. Se gostou, compartilhe com um amigo aí, tanto no WhatsApp, no Facebook, qualquer lugar aí, se você puder ajudar a gente agradece muito, tá? Então é isso. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Valeu, falou e é nóis.